Olha só, a senadora Simone Tebet, do MDB aqui de Mato Grosso do Sul, ela voltou a criticar a negociação da Petrobras com a empresa russa Acron para a venda da unidade de fertilizantes nitrogenados, a UFN3, da Petrobras, aqui de Três Lagoas. A senadora informou que participou de uma reunião com representantes da Petroquímica esta semana e foi alertada de que a fábrica, gente, está sendo vendida barata e sem nenhum uma cláusula que exige que a Acron conclua esta obra. Vamos ouvir o que a Simone disse, inclusive, na tribuna do Senado sobre esse assunto. Estamos sentindo o desespero do agronegócio porque não tem certeza de ter fertilizantes para a próxima lavoura de outubro, novembro, dezembro. Estamos falando de algo que impacta a produção de alimentos no mundo. Hoje são 800 milhões no mundo que passam fome, 27 milhões só no Brasil. Nós podemos estar, se essa guerra não terminar e não terminar com urgência, nós podemos estar diante da maior catástrofe humanitária da humanidade. E isso não são palavras minhas. O New York Times dá conta de que do Brasil, abre aspas, do Brasil ao Texas, safras estão sendo ameaçadas, projetando aumento mundial da fome. O que a ONU já anuncia como, entre aspas, catástrofe. Mas, matéria na Folha de hoje. Os brasileiros podem ficar sem fertilizantes porque não tem garantia apenas de 28% das suas necessidades. Os reflexos para o plantio já chegaram nas gôndolas dos supermercados, inflacionado, onde se hoje podemos ainda comprar alimentos. Milhares de brasileiros trabalhadores que compravam, centenas de milhares já não podem mais comprar. Tem que escolher entre o óleo de cozinha e o arroz, ou entre o arroz e o feijão, e o botijão de gás. As perguntas que eu deixo para o ministro de Minas e Energia e para o presidente da Petrobras. Por que vendeu? Por que não terminou e produz? Porque tem gás, entrega fertilizantes, essa fábrica vai dobrar os fertilizantes nitrogenados produzidos no Brasil. Ah, não quer produzir? Por que não terminou e vendeu de uma forma ampla para petroquímicas brasileiras? Essa fábrica está sendo vendida barata. Está sendo vendida sem a cláusula exigindo que a Acron termine a fábrica de fertilizantes. E mais, a pergunta é, tem alguma cláusula ali dizendo que esses equipamentos que são os mais modernos do mundo não vão ser depois destruídos, no sentido desmontados e levados para a Rússia? Isso é crime de lesa pátria. Não tem nada mais sério do que isso. Isso mostra a falta de planejamento do governo, a falta de competência, a insensibilidade da Petrobras, o total desconhecimento da Petrobras, que é nossa, é do povo brasileiro. O Brasil e o mundo dependem da agricultura, da pecuária do Brasil e de países produtores de commodities como o nosso. Hoje nós somos dependentes da Rússia para produzir fertilizantes, colocar comida na mesa da população. 800 milhões no mundo passam fome, 27 milhões no Brasil passam fome.